Vocês viram a barbaridade que o secretário do Tarcísio falou agora? E a turma do sindicato fica dando aula vagabunda de filosofia, sociologia, para que vocês não aprendam nada. Vocês vão aprender agora matemática e português. Vocês vão mandar no Brasil. Esse cara tem que ser demitido pelo absurdo que ele falou, pelo desrespeito que isso significa aos estudantes e aos professores. O governo Tarcísio apresentou uma nova proposta curricular que simplesmente corta pela metade as aulas de sociologia, filosofia e artes no ensino médio. E não é verdade que eles querem que os estudantes aprendam a fundo português e matemática para governar o país. Isso é balela. O verdadeiro projeto de vida que o capitalismo e esses governos têm para a juventude trabalhadora é o trabalho precário e o desemprego, disfarçado de empreendedorismo. Para esse governo Tarcísio, o estudante filho do trabalhador no máximo tem que saber ler e fazer conta, quando muito. Para derrotar essa proposta curricular, nós temos que entender que é preciso derrotar também o novo ensino médio, a reforma da reforma que o Lula negociou com a Fundação Lema, com os empresários da educação, não resolve o problema. Para além de aumentar a carga horária, se manteve ataques profundos da reforma, como o ensino voltado para os interesses do mercado, a manutenção do ensino à distância e do notório saber, embora diga que vai regulamentar. E pior, deixa em aberto para os estados e municípios escolherem se vão voltar ou não com todas as disciplinas no ensino médio. Nós queremos que os filhos da classe trabalhadora tenham acesso a um conhecimento científico, crítico, de qualidade completo, não esse ensino esvaziado, empobrecido que o governo quer empurrar a goela abaixo. Vamos derrotar essa proposta curricular do Tarcísio em São Paulo e fortalecer a luta pela revogação integral da BNCC e do novo ensino médio. E dia 28, nós, trabalhadores da educação, vamos estar junto com os trabalhadores da Sabesp, Metroviário, CPTM, na greve unificada de São Paulo, contra os cortes na educação e as privatizações e pela readmissão já dos metroviários demitidos. Dia 28, nos encontramos às 15 horas na Assembleia Legislativa de São Paulo.